Graças a Deus eu consegui sair da escola, mas olha, sendo horrível, gente. Tudo começou quando a gente ouviu um disparo no corredor, a gente tava de lavada, a gente ouviu um disparo. A menina da minha sala foi fechar a porta, na hora que ela fechou a porta, a minha sala é a primeira do corredor. O menino veio, colocou o pé e já começou a atirar. E ele começou a atirar, tipo, essas armas que disparam uma vez, você carrega, dispara outra vez, você carrega, sabe assim? E aí ele foi e disparou. E eu tô achando que ele é o menino da minha sala, que ele sofria bullying. E todo mundo sempre teve um preconceito com ele, tal, e aconteceu isso. E aí ele foi direto com os meninos do fundo que zoava ele, e eu sinto bem perto dos meninos que estavam no fundo. E aí quando ele disparou, ele acertou em alguém da minha sala, eu não consegui ver quem. E aí eu não sabia o que fazer, eu só abaixei minha cabeça, pedi pra Deus me livrar do mal, pedi pra Deus me fazer invisível. E aí ele mirou na minha cara, e ele não conseguiu disparar. E aí que eu vi que isso era verdade mesmo, e eu comecei a sair correndo. Na hora que eu saí correndo, eu vi uma menina morta no chão da escada. Todo mundo pisando nela, todo mundo caindo numa poça de sangue. E aí eu não sabia o que fazer. Só peguei meu celular e saí correndo, fui pra secretaria. Chegou lá, a porta tava fechada. Aí os meninos a gente conseguiu sair pra rua. Os meninos do terceiro ano pulou o portão e conseguiu estourar o portão da secretaria. Foi aí que a gente saiu. E aí eu saí correndo, não sabia o que fazer, não vi ninguém. Eu só sei que ele matou uma menina que tava na escada, que eu tenho certeza, e disparou alguém da minha sala. Mas graças a Deus eu tô bem. Foi coisa de Deus mesmo, porque ele mirou na minha cara. Ele tentou disparar e o disparo não saiu. Na hora eu não tive ação nenhuma, eu só sabia agradecer a Deus pela minha vida. Obrigado por todos que estão preocupados aí, mas tá tudo bem. Todos os alunos já conseguiram sair da escola e a polícia tá lá na escola. Uau.